Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Fique comigo. Nesse vídeo, quero explicar para você um pouco a respeito desta maravilha aqui, ó. O extrato glicólico da aroeira. Uma propriedade riquíssima, riquíssima para a nossa pele, para o nosso organismo. Resultado riquíssimo para a nossa saúde tem a aroeira, que é conhecida como aroeira vermelha, aroeira pimenteira. Né, a aroeira aí, muito conhecida, muito popular, inclusive aqui no estado de Goiás, tem demais, demais nas fazendas. Né, em todas as fazendas que a gente vai aqui, tem muita aroeira. E eu quero explicar um pouco sobre os extratos, não só da aroeira, mas também da babosa, do barba-timão. Os extratos tem ele de várias maneiras, de várias formas, né, de você fazer aí, extrair as propriedades das plantas, usando aí esta técnica. Que é usada em milenar, né, por muito tempo, já muito antigo, os antigos já usava para poder extrair as propriedades das plantas, das cascas, das ervas, dos frutos. Usava aí essas técnicas e até hoje a gente usa bastante, né? Se você não é inscrito no nosso canal da Casa do Sabão ainda, se inscreve logo, não perde tempo não. São vários vídeos todos os dias do segmento de saboaria artesanal, formulação cosmética e produtos de limpeza, tá? E se você quer ganhar dinheiro de verdade com esse segmento, o link do nosso curso com desconto está aqui embaixo. Se você está assistindo no YouTube, está assistindo no Instagram, está lá em cima no perfil. Não perde tempo, não. Está com desconto, tá? Ganha dinheiro de verdade com quem já ganha dinheiro com esse segmento já há mais de 10 anos. Nós da Casa do Sabão já ganhamos dinheiro com esse segmento há mais de 10 anos e já possibilitamos mais de 5 mil alunos a ganhar dinheiro com esse segmento. O nosso curso hoje já está em 27 estados e 11 países, transformando vida com essa atividade que é tão prazerosa, tá? Extrato glicólico ou extrato das plantas. O extrato, esse aqui no caso, ele é o glicólico. O que que significa extrato glicólico? Significa que ele é feito com álcool de cereais, a glicerina bidestilada, a gente usa a vegetal, tá? A glicerina bidestilada vegetal e a casca ou a folha da erva que você quer extrair as propriedades, tá? Então é o álcool de cereais, a glicerina bidestilada e a casca que você quer extrair aquelas propriedades daquela planta, seja o barba-timão, seja a aroeira, seja a planta que você for extrair as propriedades daquela planta. Esse é o extrato glicólico. Tem o extrato alcoólico, que é para poder, é aquele que é feito só com álcool de cereais, né? Só com álcool de cereais. Tem o pessoal coloca um pouquinho de água, né? Usa água destilada. Água destilada ou água filtrada. A água destilada é melhor porque não tem os minerais nela, né? Então fica bem melhor se você for usar aí no creme, vou usar aí numa essência, né, no óleo essencial. Então é bom você usar a água destilada. Aí não tem os minerais, não vai trazer nenhuma influência ali no seu produto, né? Não tem nenhum os minerais. A água destilada, juntamente com o álcool de cereais. Aí fica sendo, né, que é para extrair a tintura daquela planta. Fica sendo um extrato alcoólico, só álcool e a planta. Só o álcool e a planta. E tem o extrato glicerinado, que é feito só com a glicerina, né? Só com a glicerina. O pessoal usa mais a parte do glicerinado, o pessoal que não pode ingerir álcool, né? Ele faz só com a glicerina, até mesmo para fazer remédio, fazer as suas garrafadas, usa a glicerina bidestilada, a glicerina bidestilada vegetal. Então tem essas maneiras de fazer extrair as propriedades das plantas que são riquíssimas, né? Riquíssima para extrair os extratos e a tintura das plantas, os extratos das plantas para fazer o uso aí, tanto para colocar no sabonete líquido, sabonete em pedaço, colocar no shampoo, nos cremes, é algo realmente maravilhoso. Se você quer mais informação sobre os extratos, comenta aí no nosso vídeo. A gente manda mais vídeo para você, para poder estar esclarecendo, poder estar te ajudando sobre os extratos, propriedade maravilhosa que tem as plantas para nossa saúde, para a saúde da nossa pele de modo geral. Veja seguir resultado dos nossos alunos. Eles estão conseguindo ganhar dinheiro com o nosso curso, através do nosso curso? O que que eles estão falando? Se eles conseguem, você também consegue. Quero muito ver você dentro do nosso treinamento. Fique com Deus e até o próximo vídeo.
Aí, galera, vamos que vamos pro sabão com nova embalagem. Aí, tá vendo? Como as coisas mudam, né? As coisas melhoram. Tá vendo, pô? Olha a diferença. Tá vendo, gente? Deus abençoe. A gente vai ampliando, né? Fiz um curso aí chamado Casa do Sabão. Fui fazendo, produzi isso aqui, mas fui adquirindo conhecimento e hoje já cheguei, né? Essa embalagem aqui, ó. Cheguei essa embalagem. A água sanitária também, né? Que já tem. Já deu, já produzo bastante, já vendo bastante. Tá bom, gente? Deus abençoe vocês e nos guarde. Esse aqui é o Gilson de Uruçuca. Que muitos falou que não ia dar certo, mas Deus é bom. E os projetos da gente, Deus abençoa e nunca desista dos seus sonhos. E tudo vai dar certo. Chamado Casa do Sabão. Também, logo a partir do curso, eu já comecei a vender alguns produtos. Isso tem só 2 meses, mas melhorou muito, muito mesmo a qualidade dos meus produtos, com as receitas do professor e também o apoio, né? Muito bom o apoio que ele tem aos alunos, todas as dúvidas que a gente tem estão sempre a postos para tirar as dúvidas da gente. Eu vou mostrar para vocês aqui, porque a gente está só iniciando, não temos ainda recurso para crescer a fábrica e contratar novas pessoas. Então ainda é tudo muito caseiro, muito artesanal mesmo. Esses são os meus produtos, né? Lembrando que eu tenho só 2 meses que estou trabalhando. Então aqui eu guardo os meus produtos e aqui eu produzo esses produtos, né? E aí eu mesma faço, eu mesma divulgo, eu mesma vendo. Nessas últimas 4 semanas eu já consegui adquirir aproximadamente mais de R$ 500 por semana, né? Então em mais de em 1 mês aproximadamente eu já tirei um salário e meio. Não só de lucro, né? Claro que não é só de lucro, mas o lucro compensa muito o trabalho. Dá bastante trabalho, mas o lucro compensa. Vale muito a pena o curso, os conhecimentos prazeroso que a gente tem de aprender novos produtos, né? De reinventar as receitas, como diz o professor, de brincar com as receitas. Agora eu vou ali mostrar a produção e os estoques que eu já tenho nesse período. Vamos ali. Esse é o meu estoque de lava-roupas tipo homem. Eu tenho ele na cor azul e hoje eu modifiquei e ele ficou assim, o tom entre verde e azul. O professor também deu uma reinventada lá na receita, né? Lá no site. E eu tenho aqui esses estoques já de produção de homem líquido. E aqui eu tenho alguns produtos. Eu tenho a pasta, eu tenho vários desinfetantes e eu tenho também a água sanitária e esses estoques. Todas saem muito bem, só elogio dos meus clientes, muito bom mesmo, produtos são de qualidade. Aqui estão os demais produtos, né? Aqui eu atendo os clientes, né? Quando eles chegam, eu ainda não tenho as prateleiras, eu também eu comercializo mais no delivery, né? Eu faço entrega e atendo na rua, a domicílio. Então, alguns clientes que vêm buscar na minha casa. Então, aqui está a produção de homo líquido, do alvejante sem cloro. Da água sanitária, eu tenho 8 fragrâncias de desinfetante e eu tenho 4 fragrâncias de amaciante, dos amaciantes. Agora aqui a gente vai para a parte mais cosmética, né? Estão aqui as amostras dos meus desinfetantes. Aqui está a produção do sabonete líquido. Aqui estão os sabonetes em pedra. Aqui está a fabricação, a organização do álcool em gel. Eu coloco extratos algumas essências, hidratação do álcool para não ressecar as mãos. Esse aqui é um sabão líquido para limpeza mais geral. São os meus desinfetantes, amostras da pasta de arear alumínio. E aí, para concluir o meu vídeo, eu quero dizer a vocês que vale muito a pena o curso. Tem mudado muito a minha vida. Com certeza tem sido propósito de Deus na minha vida. O curso do professor Jaime, porque está mudando muito o meu dia a dia, mudando muito a minha rotina. O trabalho é cansativo, mas é muito prazeroso e a gente aprende muito. A cada dia a gente melhora aquilo que você já sabe, conhece novos produtos e recebe dia após dia elogios e mais elogios dos seus clientes. Vale muito a pena. Vamos lá, daqui 2 meses eu vou colocar novo vídeo mostrando para vocês novas produções e o avanço da minha fabricação. Era isso.